Iniciando teste de som pancadão. 5, 4, 3, 2, 1. Primeiros graves. 80 Hz. 70. 60. 50 Hz. 40 Hz. 30 Hz. 20 Hz. Agora, os médios. Testando o estéreo. Centro. Centro esquerdo. Esquerdo. Centro direito. Direito. Chegou a hora de fazer o subtremer. E a partir de agora, agora é o pancadão. Espera, toca novamente, porém com mais pancada. Mais uma qualidade, Fabrício César. É pancadão com qualidade.